Meu maior sonho é ser jogador profissional de futebol. Para eu chegar lá, eu estou a trabalhar, a esforçar-me para um dia conseguir fazer o meu sonho. Alguns amigos dizem que tenho que trabalhar muito e quando se trabalhar muito consigo. E a minha família diz que primeiro está a escola e depois o futebol, e é isso que o Boavista também diz. O meu pai para mim é o melhor pai do mundo porque ele é que me inscreveu no Boavista, ele é que me leva aos treinos e a todos os jogos, ajuda-me a perceber as minhas falhas e como fosse o meu treinador. O futuro do Afonso, como qualquer pai, desejo o melhor possível, com muitos sucessos, cheio de grandes conquistas, com tudo o melhor que ele conseguir. Obviamente que ele, como criança de 11 anos, como a grande maioria dos miúdos de 11 anos, tem o sonho de ser jogador de futebol, pois que ele lute por esse sonho, nós cá estaremos para o apoiar. Obviamente que nesta fase o importante é que ele se divirta, que ele faça amigos, que ele vá aprendendo também os valores do desporto, os ensinamentos que ele recebe na escola, que nesta fase ainda é o mais importante. O futebol ensina-me que vou ter vários amigos que vou me lembrar para o resto da vida. Trabalho em equipa, quando cai, levantar-me logo. Quando eu crescer, espero que as pessoas falem bem de mim, que sou uma pessoa simpática, engraçada, que forço-me para fazer o que eu quero. Mas o mais importante, dizerem que sou uma boa pessoa. O meu nome é Afonso, tenho 11 anos e o meu valor é o futuro.